Ela, ai, eu vou morrer. Aí explode o lugar inteiro. Você lá dentro. Eu vou achar que é muito bom. Calma aí. Isso aqui tem que ser compartilhado. Cara, os caras solvaram meus crossbow. Eu não Achei. sei o que aconteceu de errado, velho. Além da mira torta deles. É, o exército vesgo, né, cara? Ó, te mandei aí no Discord. O que torna esse vídeo belo é o timing que a mulher tem de falar I'm gonna to die antes do jogo explodir exatamente. Caraca, velho. É Ai, muito muito bom. bom. Ah, velho. Ah, perdi uma catapulta. Raios. Perdemos nossa diversão, que é pior ainda. Assim. Top 10, fodas, fodas. Sem problema. A guerra é assim mesmo, cara. Não é divertido? Não. Que absurdo. Acredita? Qual que é a graça de fazer então? Tá, peraí. A gente tem que decidir o que que nós vamos fazer. Eu vou tentar pegar a Jax ali com esse exército daqui, então. Se bem que tem um exército. Tem um tubarão no mar aqui, né? Tubarão no mar. É o Tem tubarãozinho alguns. do. É o tubarãozinho do. Do comandante deles lá. Só fazer uma frota bolada aí. Calma, muita calma nessa hora. Eu posso dar upgrade aqui em todos os meus exércitos. Ah, os Rocks Lonians foram destruídos sim, viu? Apareceu aqui pra mim. Boa. Dei upgrade no exército que vai invadir lá. Eu peguei um shield e uma armor. Tá bom. Nossa, eu preciso converter, porque aqui já tem. E aí, Levi, beleza? A economia tá boa. Ah, tá meio boa, né? Graças a Deus aí. A gente tá com uma. Fizemos investimentos a longo Como assim, prazo, graças a né? Deus, velho? Você tá atacando o católico, mano. Refutado. Não tem o que falar. Não tem o que falar, foi refutado. É, graças a. Eu não sei o nome dos deuses, meus É, eu deuses. esqueci, eu tinha pesquisado uma vez. Eu lembro também. Celtic Major God. Vamos lá de novo. Ó, tem Dagda, Dano, Sersunos, Bridge, Cara, graças a Aendros. Dagda. Pronto, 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 Dagda. Dagda é o Eu mesmo. deus da vida e da morte, agricultura e fertilidade. Essa mesmo que eu gosto. Tá, governador. Vamos colocar aqui. Ele vai ganhar mais trade. Eu quero colocar bagulho nele de dar mais. Legal que eu começo a falar e paro, né? Eu quero ordem pública, mas eu acho que não tem. Moral mais 10. Research então. Moral, Armor, Campaign, Movimento, Cunning, não vou colocar nada. Vou ser o povo, vamos colocar Autoridade Public Order. E aqui nós upamos nosso The Heralds of Death. Upkeep Cost, vamos diminuir aqui o custo da galerinha. Moral contra romanos, moral contra nórdicos, moral contra romanos, beleza. E é isso aí, não tem dinheiros e bora. Deixa eu ver se eu consigo pegar esse exército do lado de fora dele. Opa. Coitado do Zang, cara, o Zang invadindo Roma, matando todo mundo. O que que os celtas estão fazendo? Ah, estão, sei lá, cara. Girando aqui em volta de alguma pedra, adorando algum deus. Não é? Acontece, né? Ai,
Se eu chamar mercenário, não teria mercenário, puxaram todos. Poderia passar pra Neápolis. Vocês estão recrutando. Nossa, Neápolis tem uma guarnição gigantesca, velho. Caralho, velho, tem um negócio de guarnição construída de level 4. Nossa, velho. É. Caralho, É um exército inteiro na guarnição. velho. É? Eu tô surpreso, velho. Quase não cabe na HUD. Tá bom, né? Robocop é um ótimo filme? É um ótimo filme, de fato. Não vou ser aqui, meu Robocop. consagrado. Robocop. Vocês dois se esquecem do objetivo supremo. O objetivo supremo é Roma. Não é os Hunos. Retomar Jerusalém. Ah, cara, não começa, velho. Não vamos começar com esses objetivos supremos, cara. Onde fica Jerusalém nesse mapa aqui? Aqui, ó. Por aqui? É. Pera, qual das três? Jerusalém é o de cima. Calma, Ah. deixa eu ver. É o de cima. É, É pra ser, rolezinho. pelo menos. Rolezinho demais. Não dá, né? Acho que não rola, não. Vamos poder deixar pra mais tarde, né? Esses jogos assim, cara, tem que ter objetivo muito, muito certo do que você vai fazer. Porque se você faz uma vez uma dominação mundial, você já fica sacudo do jogo, eu acho. Tem que ser tipo, Fica. ah, meu objetivo é tal coisa. Vai lá e faz e pronto. Vai pra próxima, entendeu? Faz as runzinhas dessa forma. Mas é isso aí, mano. Eu fiz 3 vezes o quê? Dominação mundial? Levi, você precisa se internar, velho. O cara precisa se internar full, velho. Meus caros jutes, me preste 300 pila. My friend, be Ah, my welcome. friend. O cara já The chega, my spirits of this friend. place smile Recusou, upon you. filho da puta. Amigo é o cacete. Greetings, Oh, os Jutes, eles estão friend. indo numa Don't guerra. Eu look acho aqui na today until Península you see Ibérica eles estão com me. muito problema, cara, porque faz muito tempo que eles não avançam. Os ângulos são meus amiguinhos. Eles eu gosto. Helm deu vácuo hoje à tarde. Levi, eu tenho uma sustentação oral pra fazer na quarta-feira, 8h30 da manhã, cara. Ah, amanhã eu não vou nem fazer live por causa disso. Eu tô empenhadaço com o processo aí. Não tem como não, velho. O que tá a fertilidade aqui dessa região? Vacilão, cara, me chamou de vacilão. 3. Melhora a fertilidade aí. Nossa, a comida aqui na minha região tá um caos, velho. Não é só na minha região, lá em cima também tá, mas lá em cima eles podem morrer um pouquinho de fome porque lá tem bastante ordem pública. Só um pouquinho, morrer de fome, só um pouquinho. É, a ordem pública tá boa. Pega a do Zang, seria boa, né? Pegar o quê de mim? Nada. Dependendo do que for, não tem muito não. Faz aquele esquema dos generais, sim. Vou começar a casar todo mundo ali, você vai ver. Eu vou herdar todas essas terras dos saxões aí, velho. Acho meio difícil, hein, velho? Sem querer te desanimar. Se fosse, não sei, que a Clay já era metade teu aqui, das minhas terras, na real. É, pelo que você explicou, seria isso aí mesmo. Sim. Tira isso aqui que eu preciso de ordem pública aqui, que tá osso. Tá osso, sossossô. Tá legal, vou ter que esperar esse cara terminar de recrutar as dele ali mesmo. Vou ter que brigar quando tiver mais gente. É isso. Ready for Esse battle! cara aqui não vai repor nada nesse lugar. Mas não dá pra voltar com ele agora. Não há tempo para recuar. É, se quiser se juntar ao cerco de Roma, você tem. Deixa eu ver quantos turnos pra você chegar. Não consigo. Dois turnos, Ó, Eurin. vocês recebem um general recrutável por turno. Deixa um em cada cidade e eles vão evoluindo. Aí você aumenta os perks deles de comida e ouro. Mais um perk de comida só quando o cara tá governando. Aqui, ó.
Ganha 5 quando ele tá governando e 5 se ele estiver jogando de horda. No caso, enchendo a horda, então só conta quando tá governando. Só pode ter um por província que faz isso. Pô, tem um cara meu aqui que tem loyalty menos um. Cara, aí tá bom demais. Minhas filhas não ficam velhas nunca, mano. Eu tava no Interestelar isso aqui. Bom, então, Heores, tem 2 turnos pra chegar em Roma aqui. Se quiser brincar. Hunter, província dominada, é governada, mais 5 de comida. Mais 5 de food quando você tá em horda na força comandada. Ih, o Gal tá me saqueando também. Gal. Pô, Gal, não esperava isso de você não, velho. Fiquei até triste agora. Tá bom, né, velho? Não, acho que é isso, velho. Meus 3 exércitos podem estar em risco, Helen. É, velho. No fim das contas, virar tudo celta, então. Se eu perder, está em suas mãos. Você tá querendo acordo de. É, vou Eu jogar quero que tudo na você me mão dele, pague falar, por se esse vira acordo. aí, velho. Pagarem um oitocentão, pode ser. Os jutos devem estar se lascando ali embaixo. Ah, tem muito território romano ali, velho. A cidade da direita ali também dos romanos tá sendo saqueada ali, ó. Faz bastante tempo. Salona? É da direita que tá na água ali, né? Essa mesmo. Tá muito Turno tempo dos ali, velho. hunos daqui. Ah, não, foi rapidinho, tá? Lá vem. Ah, É. não, não é ele. Não, eles estão indo lá no seu exército na água. Tem problema, não. Cara, tá, vou automático aqui nessa bagaça. Tu que dois barcos, hein? Ele tem 360 contra 4.090. Compreensível. Estratégias. Eu acho que eles estão com um pouco de dinheiro aí, eles querem tentar matar a tropa. Não, aqui não tem Entendeu? espólio Estão. para as batalhas. Cara, É, então. eles conseguiram quebrar um pouco minha força que vai invadir ali a Jax. Eu não chego a tempo em 2 turnos aí, Zang. Chega assim, pô. Acho que não, cara. Tô só me dizendo que você vai me abandonar, é isso. Não, nunca. O momento mais grandioso da campanha, ficarei sozinho. Eita. Tá, alguém tá querendo casar alguém com alguém aqui. Não sou eu. Adiante de Bore. Quer casar com o Gre. O que é Gregenius de Rich? O cara é rico, pô. Velho, ela tá querendo casar com uma maluquinha ali, mas ela tinha que casar com outro, né? Domínio, controle. Cara, eu vou intervir. Menos 20 de influência no Moritex. Eu vou perder 2% de controle. Meu controle já tá 49%. Não foi dessa vez, mulher. Eu não consigo desembarcar na ilha sem ser pela cidade.
Ainda até consegue, mas vai perder bastante movimento. Nossa, é lá por baixo que entra, ó. Lá por caralhos. Grande caralhos. Cara, eu tô vendo que eu perdi todo esse meu exército na água. Mano, vem comigo que é sucesso. Eu não consigo passar por causa da Fiorentina. Tem nem guarnição ali, mas tá literalmente sem nada. Só Eu pode ir chego em dois pegando. turnos, mas eu chego pelo mar ali. Então, você tá com esse exército aqui, ó. Tá na cidade, não tá? Cidade de Gênova. Se bem que você tem uma rebelião aqui em cima Não, também, ó. ele tá na água, não sei por que ele tá na água. Aí você pode só Mas vir ó, pra cidade que ele volta. eu posso ir até Ravenna lá, ó. Aí você pode ocupar, Fiorentino. Não tem nada aqui. Eu deixo um pra você. É, eu alcanço o Fiorentina. Só pegar. Pior que eu vou ter que pegar pra poder passar, né? Mas chega em dois turnos. Sim. Não é a Florentina de Jesus, Fortune. É É sim. Fiorentina. Florentina, Florentina. Tá, esse exército de Genoa aqui. Eu vou arriscar ir pelo mar. Eu quero pegar a Jax. Pegar essa ilha de. Essas ilhas daqui. Cai essa frota junto lá, mesmo que seja pequeno. Já é um mercenário, caramba. Não alcanço. Você consegue atacar Porto pelo com o Mas exército daí aí. eu perco muita coisa daí. Mas se você conseguir desembarcar, não. Não consigo desembarcar. Não, Eu vou ter que tipo, desembarcar por aqui, ó. na batalha, eu digo, Ó, você tá com sim. Porto e na batalha você desembarca, senão vai ter desvantagem. Eu vou ter que fazer isso daqui, ó. Não, se você colocar o mouse bem na prainha deles, vai aparecer tipo um alvo. Aí se você atacar pela água. Ah, sim. Ah, agora já tô aqui, já dei a volta já. Acontece. Nossa, essa cidade aqui eu preciso converter urgente toda essa região. 22 mil pra converter. Demora isso aí, velho. Tá level alto pra caramba. Tá nível 2 só. Então, tem uma rebelião aí já do seu lado aí. Tem uma rebelião? Ali, ó, Flavius Novellus na esquerda. Cara, não tô vendo. Do lado de Mediolanum. Você tava olhando agora aí. Ah, sim. Tinha. Ou não? Agora tinha. Acho que tem que lutar, hein? Sim. Eu cliquei pra lutar? Não. Ah, tá. Porra, que susto. Só morreu um cara ainda, velho. Morreu um cara meu ainda. É um Como morto. assim, velho? Ah, cara, eu não, eu desisto desse jogo. Nunca mais vou jogar. Porra, gente. Maluco, desiludido Eu mesmo, sou né? assim com o Atila, depois de conhecer o Armor. Joga uma campanha e fala, nunca mais vou jogar essa bosta. Cara, eu posso recrutar milícia romana. Por quê? A construção deles aí da cidade libera recrutamento de Roma Militia. Tá. Vou reparar isso aqui, na verdade. É, eu não posso converter ainda. Vou reparar porque eu vou fazer o Smith aqui. Aqui eu vou converter para Serpent Stone. Auditório eu posso converter para Market Sound Meeting Hall. Vou fazer isso depois. Armory com certeza eu vou reparar. Você aqui vou converter também. Vou gastar toda minha grana para converter essas nhacas de lugar aqui, ó. Pois é, Fortune, depois do Warhammer, nada mais é igual de Total War, velho. Quer dizer, tudo é igual, na verdade.
Que notícia aí, Fred, que você viu que deixou sua segunda-feira feliz? Que é uma coisa muito difícil deixar a segunda-feira feliz. Sim. Você só joga os outros pra ficar com mais vontade de jogar Warhammer. Essa é a real. Aí você cuspiu fatos, mano. Aí você lançou fatos nesse chat. Inclusive, dia 13, notícia de DLC, hein? Essa semana. Sério? É. Provavelmente mais notícias também do Warhammer 3. Vai anunciar, acho que a DLC de pré-venda e alguma coisa do Warhammer 3. Tá. O meu exército dos arqueiros malditos, eles podem chegar lá em 2 turnos. Não, de Roma? Oi, vai ter pedra em Roma. E eu estou indo. Garena perdeu o processo contra a Gamer BR. Eu nem sei que processo eles estavam rolando. Mas eu sei que é o Garena, só sei que é o Gamer BR. Cara, não conheço esse GamerBR, mas já considero pacas. Por quê? Você não Cara, gosta Garena não é do aquele Garena? negócio do. Era aquele que Não tinha um monte de gosto. sala de jogo lá. Eu jogava Dota lá antes. Que não tinha. Ah, não, não. Eu tô pensando que é Garena. Garena é o bagulho do Free Fire, né? É, então é o Ou é Garena também? Garena. Sei É lá. o Garena do Free Fire. Ah, então tô de boa, não gosto disso. Mas eu conheci o Garena quando eu jogava Dota 1, que aí tinha lá 57 milhões de salas quando tava em alta. Nossa Não existia nem Senhora. LoL ainda na época, então todo mundo jogava MOBA só lá. Boa. O cara abriu o processo porque foi banido do jogo e ganhou. Compreensível, tem um bom dia. Ganhou o quê? Skin? Eu sei o que que é esse processo aí. Sabe o que que é esse processo, Zang? Manda aí, Assim, ó. advogado, me explique. O que que estava acontecendo? Quando você compra, existe um contrato que tem todos esses jogos que tem skins. O contrato fala que você compra a skin para você. Ele é um cosmético do jogo. E ele é Ok. vinculado, de certa forma, à sua conta. Eles podem banir, sim, a tua conta por algum uso de alguma coisa. Enfim, eles podem banir a tua conta. Só que o que você adquiriu é um produto. Este produto, ele não pertence mais. A partir do momento que você compra no jogo, ele não pertence mais à empresa, sim, a você. Ele é vinculado a você e não à sua conta. Então, tem gente que, por exemplo. Você compra várias skins num jogo, você é banido. O que acontece com todo o dinheiro que você comprou em cosméticos e em produtos? Protegido pelo CDC, exatamente, Chewie. Todos os produtos. O Chewie tava falando sobre isso também esses dias, né, Chewie? Todos os produtos cosméticos que você adquire no jogo tem que ficar pra você, não é vinculado à sua conta, e sim à sua pessoa. Entendi. Então, nesse caso, pouco cara ganhou. Foi mais ou menos isso que ele ganhou. Cancelar o recrutamento aqui. Embora pode ser que o cara me ataque de novo aí, mas agora tem guarnição aí em cima, então tô de boa. Tô mais preocupado com as rebeliões aqui de baixo. Se eu levo ban no CS hipoteticamente, tem que ver o jeito, eu já sei onde é que você vai chegar. Tem que ver o jeito que é o contrato deles. Mas, a princípio, as skins são suas. É um contrato padrão que eles utilizam nos games, né, cara? É um contrato padrão e mesmo que não seja no contrato, o Código de Defesa do Consumidor ele garante para você, né? Você fez a aquisição do produto, mesmo sendo um cosmético, você tem o direito de ser vinculado a outra conta. Só chamar então o Celso Lixo Pano. Eita. Ele resolve. Não vou nem perguntar. O quê? Ah, é o cara que ia nos mercados e Isso, Celso tirava. É Samba. verdade, é verdade. Ele fazia isso, né? Contrato LoL, você paga a reprodução daquela skin naquela conta. Se caso, você perde tudo. Mas aí que tá, Fortune. Depende muito depende muita coisa, cara. Isso que a gente falou. Tem muita coisa no Brasil aí, ó. Que depende pelo que você foi banido, depende do que você comprou. O Código de Defesa do Consumidor, ele tá no território brasileiro, obviamente, né? E se eles fornecem um produto pro território brasileiro, teoricamente, eles estão também. Eles Heorin, têm que estar na nossa pergunta legislação. séria.
O que você acha melhor para ajudar no cerco? É, assim, o próximo turno fica uma torre pronta. Só que se a gente esperar mais um, eu posso fazer ou uma escada ou um ariete. Eu acho que o ariete fica melhor. Ali te pega fogo muito rápido, não pega? Sim, se a gente não distrair eles com as suas 47 catapultas. Então, ali te. Beleza, então vou deixar o ariete aqui. Dois turnos então. Certo. Esse assassino dele que tá me fudendo, velho. Agora esse Por quê? sacerdote deles. Não sei se é ele que tá dando atenção na minha galera aqui, mas eu perdi vida com o exército principal. Não deveria estar perdendo. Eu nem fiz herói nesse jogo. Eu fiz um sacerdote lá atrás Aqui parado. não é igual o herói no Warhammer que sai na porrada, né, É, velho? Aí é meio né? meh. Vai colocar um padre no meio da parada? Não vai rolar. O que ajuda mais é não deixar o general na mão do Helren. Ele vai ter os dele, relaxa. Cara, eu tô sendo milhado aqui Infelizmente o só porque eu deixei. bullying acontece. Sim. Eu acho muito massa as bandeiras das facções. Né. Não sei se. Assim, boa parte dos símbolos realmente tinha ter sido real, oficial, né? Ou alusivo, né? Tipo, eles fizeram uma alusão a alguma coisa que tinha naquele povo que ficou. Né, mas todos são bem diferentes um do outro. Tirando esses dos povos da Steppe aí que eu acho tudo igual. Os Lazigs, aí tem os Oxolinias. Sim. Eu acho meio paia também. O Warhammer sempre será a melhor Fortune. Ah, aparentemente cercar Roma impediu o recrutamento deles aqui de unidades. Cara, o maluco tá matando. Matou um monte de tropa aqui, minha. Esse agente dele. Então, essa gente aí tá foda esse padre aí, velho. Vou levar meu pagra pra lá pra dar porrada nesse padre maldito mesmo. Só vem, Heori, só vem que é nóis. Tá, tô recrutando ali. Eu vou chegar aqui, já tô junto aqui, ó. Próximo Já tô turno junto que com o tiver meu em mim exército. é eu já ataco. Já tô aqui com as minhas catapultas supremas, superiores do mal. Cara, eu não consigo entrar na água, nem entrar na terra ainda. Quer dizer, eu nunca consegui, na verdade, né? Ah, ataca o porto, legal te falei, velho. Atacar o porto. É só você desembarcar na praia na batalha se precisar lutar. Não precisa lutar. Tá muito bom pra mim, eu não vou lutar. Eu só. Que é isso daqui? Eu posso fazer. Nossa, eu posso bloquear o porto deles. Você impede comércio marinho e as frotas de saída aí. Sim. Perceba que nenhum jogo do mundo inteiro tem coragem de fazer o quê? Ah, entendi, Shield. Sim, não tem, né? Mentorando mais um pelo caminho do abismo profundo, cagadas profundezas. Quem, velho? Só fazer alguém jogar Subnáutica? Eu tô ocupando tudo, cara. Já cai. Minha ordem pública não existe mais. Tá uma nhaca esse negócio aqui. Vou finalmente converter essas cidades daqui. Cara, não acredito que eu restaurei isso daqui. Clay Beach, Kimshire Range. É Fortune, por isso que a Steam é maravilhosa, velho. 2P lá, papum, peguei todos os mods, partiu. Tá, vou fazer aqui o Wood Carver. Boa noite, Levi. Bom descanso aí pra você, velho. Rapaz, se um dia minha conta da Steam sumir flaqueada, minha vida perdeu o propósito, só eu digo isso. Com toda certeza, cara. Meu amigo, minha alma está na minha conta da Steam, velho.
O tanto de grana que eu já investi nessa É, tal de então, você é cestinha aí, louco, cara. velho. Não tá escrito, não. Vou colocar no obituário lá, velho. Me enterrem com a minha conta. Porra, cara. Vale mais que minha casa. O cara nem pega um pesado, né, velho? Eu vou ter que reparar isso Se a daqui. Steam aparecer autenticação de 30 fatores, eu ativo, velho. Não ligo. De 30 30 fatores, tem que fatores. tirar Manda foto tua, todos. mandar pra eles. É, RG, tipo sanguíneo. Manda aí que eu mando, velho. Pode ir, né? Amostra de DNA, pedaço de cabelo, que também é DNA. Mandar um pitch agudo de voz pra reconhecer você, sei lá, Um pitch agudo de velho. Eu tô voz. inventando coisa de segurança aqui, velho. Aquele negócio de filme que o pessoal adora de ler globo ocular. Ah, sei, sei, sei. Palma da mão. But the great book of Quer grudges. ver? Nossa, falei Nossa, agora que eu vi aqui. 29, fodeu. Remains full. Cara, minhas pessoas aqui, eu E não tô mais com um nenhum mestre sem ideia Warlord, tá eu ao tenho que sudoeste, organizar sim. essas bagaças aqui. Dois, três, quatro, Warlord. cinco, Seis, seis, sete, sete, oito, oito, nove. nove, O que é isso? noventa e nove, Matheus dando resub aqui novecentos e com 1.009s. noventa e nove, nove, oito, Resub? sete, seis, cinco, Aí sim. quatro, três, dois, um, zero. Aí, agora que acabou, eu posso responder. Obrigado pelo resub de 15 meses, Matheus. Estamos quase. Quase 2 anos Porra, já, Jaime. hein, velho. Não, não. Acabou de dar. Não, já deu 2 anos. 15 Não, não deu um ano. meses, cara. É tempo, hein? 15 meses, tá? E desde que eu comecei a fazer live na Twitch. Que massa, velho. Que massa. É bastante tempo, né, Zang? A gente nem vê passar, na real. Tinha as lives É do o Shui YouTube que vai ainda. sair? Ah, desculpa, Levi. Eu nem percebi que era o Shui. Então, falou, Shui. Boa noite. E aí, Aron? O Shui está Beleza. no chat ainda? Eu tenho que falar pro Shui aqui um negócio. O Monster não tá pronto ainda, Forja, se eu não me engano. Não tá todas as facções feitas lá e ele não tem mapa de campanha. Tipo, é o mapa da Europa com facções dos Anéis. Não tem o um mapa da Terra-média. A campanha deles. Aí é meio mena de jogar. Meu meh. É, tipo, imagina, eu tô aqui jogando na Europa de Orc. Tipo, o quê? Não faz sentido, né, cara? Ordem públicas do meu coração. Como é que vocês estão? Você viu que tem um mapa da ordem pública, né? Tem como você pegar um mapa da ordem Ah, pública. sim, você para para aquele painel mesmo das províncias. Costume. Eu nem abro esse painel das províncias. Que aí você pode ordenar aqui pelo qual que tá pior e tal. Minha ordem pública tá muito boa, só nessas duas regiões que eu acabei de pegar aí que tá meio meh. Melhor deixa eu melhorar a fazenda. Vou chamar os boi. Vem boi. Ok. Deixa eu ver se meu exército de bom humor não faz uma escada nesse turno também. Não. Pô, preguiçoso da Ué, porra. você que atacou aqui? É, só tô. Pode cancelar, Ah, tô só tá. olhando as coisas de cerco. Beleza. Eu não consigo resolver meu problema com comida, velho. Faça comida. Ué, tô fazendo, mas acabei de falar que eu não consigo resolver meu problema com comida. Comida com As pessoas tompero. comem muito. Fertilidade, nossa, o meu mapa de fertilidade ali tá 5. Aí, o lugar que tá 5, se tiver ruim ainda, investe naquela que tá mais lá, por fertilidade. Não, tá tudo 3. 3 tá bom já, 4. Acho que é isso. Próximo turno eu ataco Roma.
Aí é fogo no parquinho, velho. Explode tudo. Opa! We do not have Alô, o cara the quer casar com uma civilized filha? races, but we offer our words honestly from the heart. Olô, o cara tá pedindo minha filha pra casar com o rei deles. Olha, Caraca! faz matrilineal e herda o trono dele. Aí é foda. Vou aceitar, vai, só pelo nosso bom convívio, mas o que que você vai dar de dote? Porque aqui a gente tem que trabalhar com dotes, né, velho? Tipo, o Os dote da minha gifts. filha, por exemplo, é gigantesco, velho. Você vai até se assustar na hora. Cara, olha o tanto de cropa que os danes têm ali do lado. É uma magia da máquina de ter uma cidade e fazer vários exércitos. Mesmo quando a gente Por tira que que eles não capaz. saem explorando o mundo? Não sei. I offer Ah, this não, o in cara the recusou dar o name dote. of. Então não vai ter filho. Vai ter filho, Por quê? simples. Ah, pronto, tá fácil, né, velho? Vi uma novinha ali, de prontidão. É, os Juts não conseguiram avançar aqui ainda, hein? Ainda bem que eu tenho eles aqui, provavelmente eles que estão parando totalmente a Península Ibérica de invadir as nossas terras. O Troy estava fadado a morrer, forte. O Troy estava totalmente fadado a morrer. Primeiro que saiu na Epic. Já acho totalmente bosta por causa disso. Mas enfim. Aí saiu de graça, beleza. Todo mundo pegou e falou: Nossa, sucesso de download. Óbvio, tá de graça. Não sucesso de venda, sucesso de download. Aí o jogo podia ter ido para um lado mais fantasia, que é o que pegou. Fazer tipo do Three Kingdoms, faz o modo de romance. E o modo histórico? É, não, se tiver só o modo histórico, tipo, falsificar, é um cíclope, é um cara gigante. Aí, ao invés de ir pelo caminho que venderia mais, mas enfim. Não, tem que sair mais de plataformas, mas só lançou lá no começo, ficou um ano lá. Ainda não saiu na Steam, se não me engano. Tá lá até hoje, só lá. Tá, o pessoal, todo mundo tá aqui no Assecur, não sei o quê. Cara, eles estão com um monte de. Tem um espião e dois pagres aqui. Não tem como matar esses malucos? Só com assassino. Não que eu queira assim, nossa, que eu vou matar. Mas eu queria matar. Bom, pelo menos eles estão atacando os Hunos aí pra você, né? Viu eles perderam exército ali, ó? Não via. Onde? Tá machucadinho os cavalos dos Hunos ali. Verdade. Eles estão dando umas porradas ali. Deixa eu ver o que eu posso recrutar aqui. Só esses maluquinhos, Celtic Spearman. E aqui. Celtic Light Boltman. Celtic Artillery Crew. No mundo inteiro tem uma pessoa streamando Troy? É realmente difícil. Rich Fire. Quando o No jogo fogo grego. lançou, até que tava o hype do povo que assistia. Eu peguei um bom público de Troy, velho. E nos Early Access das Amazonas também. O do Warhammer também não tem muita gente jogando sempre aqui na Twitch, né? Tipo, agora tem 519 jogando. A Atila tem 14, tipo, eu e o Hellring, tá ligado? Sim. Tá, vai demorar para esses meus. Vai demorar para esse meu. Minha frota sair daqui, hein? É, a minha também tá Mais ali quatro fazendo. turnos, pelo menos. Eu vou colocar agora, eu tô colocando Heavy Marauders e Celtic Mar Elite Celtic Marauders. Mas vai ficar pesado isso daqui, hein? Vai ficar uma baita de uma frota. Tá, aqui eu precisava resolver meu Squalor aqui, mas aqui não vai rolar. Vamos infelizmente manter o Squalor alto. O cara tá fazendo live de jogo 1, não tem nem tela. Acontece, né, velho? Tá,
Tá, isso aqui tem que reparar que depois a gente vai mudar. Esse armor eu vou deixar. Acampamento de Gerson. Tô com um de Squalor. Vamos destruir isso daqui. Fishing Wharf. A gente ter mais grana aqui, mas o nosso Squalor aqui tá horrível também. Caramba, velho. Vou deixar quieto essa cidade aqui por enquanto. Eu tenho que fazer um segredo, comida aqui. Sempre. É. O que eu faço? Que fazenda? Depois de conquistar, sai no X1 vocês dois. Do nada. Aí pegamos uma e todo mundo sai no soco no meio da cidade. Porra! Pra ver quem vai ficar com a cidade. Eu vou só saquear, o Harry pega a cidade. Oi? Eu vou só pilhar ela só. Tá, esse meu exército ele tem que ficar aqui nessa região, na real, porque a ordem pública aqui tá horrível. Eu tenho que continuar com eles aqui. Aqui embaixo eu não vou fazer nada, porque você que vai atacar, né? Aqui talvez eu comece a avançar pro sul. Oi? Assim que chegar em mim eu já ataco. Eu já tô ali em você. Dois exércitos, meus amigos. Então, chegar no meu turno. Ah, tá. Vamos atacar caralhos aqui pelas moitas. Não dá pra atacar aí não, Zoom. Essa aliança militar aqui é inquebrável. Nunca será quebrada. Tecnologia. Oi? Pegar Constantinopla, o Matheus falando aqui. Não tem interesse nenhum, velho. Não, tá de boa, né? Mó clima ruim, sei lá. Calor da porra. Friozinho gostoso aqui. Fazer o que no deserto? Eita, tem um general da África lá. Que esse cara... Ah, ele vai pegar Burdigala, velho. Burdigala não tem nada em Burdigala. Ah, não. Pior que tem uns gatos pingados ali. Aonde? Ah, lá na esquerda, Burdigala. A Terra Prometida. Monta tua frota lá. Não consegue, não? Não consigo. Eles não desembarcam, né? É que... Eu posso até tentar fazer aqui com esses daqui de 4. Aqui, ó. Vamos... De 4 que é bom. Eita. Haze Fleet. O que, que é? Ah, Reinstate Legacy. Haze Fleet aqui. É 2 turnos, cara, pra construir a frota. Puxa, mercenário mais aí, qualquer coisa. Tem como contratar mercenário de frota? 2 só. Tá bom, já. É, eu não consigo andar, né? Aí você cola na cidade aí que você vai atacar o porto, você vai ter a guarnição. Tem quantos barquinhos aí? Tem já um. Tá na cidade, não tá? Não, tem que clicar naquela negocinho do porto lá. Aí. Agora tá. Eu vou mandar recrutar aqui uns Bulls Marauder, pelo menos. Tá. E eu tava vendo o mapa de comida aqui. Minhas terras estão sem comida, velho. Olha, aqui tá tudo sem comida, ó. Burdigala tá sem comida, Touro Num tá sem comida. Tá sem comida, mas tem ouro. Exato. Mas e pior que eu tenho aqui uns fios. De fishing? Onde? O porto de Burdigala faz fishing. É, o de Burdigala sim, eu vou fazer. Não posso fazer agora, só porque eu tô sem dinheiro. Touro Num eu tenho uma fazenda ali que eu posso upar ela depois. Vou fazer fields e vai ficar tranquilo. Agora aqui embaixo em Gênova, tá uma zona essa minhaca aqui. Ship Flock da Food. Tá, eu tenho 2 Ship Flock. Vou passar esse turno. Chega. Cansei. Não, o jogo não deixa eu passar o turno. Governador, autoridade. Hoje não. Governador. Autoridade. Foi. Tô arrumando minha Twitch. Medo de começar. Por que, Levi? Comece, velho. Apenas comece. Quer casar? Pode casar, meu querido. Casa aí, seja feliz.
Quem que é a filha que tá... Ué, o cara só foi pra casar com alguém aqui que eu nem sei quem que é, velho. Tá bom então, né? Vamos lá ver se agora dá aqui pra atacar. Agora sim. Aí, tudo automático, isso, né? Resolve automático. Vamos lá. Ah, eu tenho que apertar pra bater, né? Junto contigo. Como foi seu projeto de folga? Eu não fiz, né? Portão. Tá chovendo, cara. Tá 14 horas, eu acabei de sair do trabalho. Calma. 14 horas não. Deixa eu ver aqui como é que é Roma. Nossa, o lugar que a gente tá atacando aí é bem merda, hein? Se força a chegar. Sim. Só dá pra colocar a torre desse lado aqui. Bom, posso tentar quebrar o portão, hein? Cadê meu varete? Cara, esse riozão aqui protege pra caramba, né, velho? Uhum. E aqui eu vou colocar as torres. Mas eu não falei que tinha outro vídeo, Léo. Foi clickbait pra você entrar lá no canal. E aí, Nicolas? Não, sai as duas. Spike eu vou deixar aqui no portão, pra se quebrar. Beleza, tá pronto, Eorin? Já deu um tour pela cidade aí? Ver as aparências? Na cidade, uhum. Muito da hora, velho, muito da hora. Eu tô vendo lá o Coliseu agora. É, legal, pode iniciar. Eu que tenho que clicar? Não. Os dois, na verdade, que você tem de reforço. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver se dá certo quebrar esse portão aí. Vamos lá, homens. Empurrem esse... Ariete. O vai perder todo mundo? Sim. Vamos os dois. Cadê o teu Ariete? Tá aí no portão de onde tá vindo os reforços. Ah, sim. Só olha, mas é verdade, eu vou perder mesmo. Parte boa que os arqueiros tá lá nas torres, aqui na areia não tem nenhum. Nossa, tô ali pior que tá 20%. Não, não tem marco não, Matheus. Ah, sim, na verdade tem. Coloca a bola de fogo, que o calor tá de matar. Coloquei. O Atila ele tem marco de construção em Roma e Constantinopla se você tiver com alguma facção que é de cristianismo. Fora isso, não tem nenhum. Olha o shield do cara pegando fogo aqui. Que massa, velho. Realmente, tem um cara pegando fogo, eu tô chumando, meu Deus. Eu vou dar uma dica pra começar nessa Twitch, Levi. Assim, cara, é a dica que eu falo pra todo mundo, velho. Jogue o que você quer, o que você curta, na verdade. Não vá atrás de viewer de jogo no momento, eu acho que isso daí é besteira. Que você não vai ser feliz, cara. Só senta e joga, você... o resto vem. Senta e joga o que você curte e já era, cara. Não ligue pra números, não ligue pra quantas pessoas estão te assistindo. Catapulta do céu, não faz isso nunca mais. Ela acertou o pezinho da torre. O pezinho, velho. Qual o pezinho eu tô vendo? Da direita, ó. Ainda bem que nem deu dano. Ah, da tua torre? Da minha, velho. Nossa, só o Fire Damage de 27% já. Tá chegando, tá chegando. Se eles tacarem fogo. 85% da direita. Tá chegando. Filho da puta! Eu vi. Nossa. Mano, para de atirar aqui, velho. Para. Nossa senhora, velho. Ela acertou. Nossa. Ui. Para de atirar aqui, por favor. Tô assistindo Siege Tower, 97% de. Ih, vai morrer todo mundo. Será que 98. Morre todo mundo? 98.
Agora deu 100, fodeu. Vai começar a pegar fogo. O damage tá subindo. Será que morre todo mundo, Dan? Se eu escalar e ela for destruída, cai metade das pessoas. Legal. Cara. Você viu que meus arqueiros estão aqui posicionados. Eu vi, se consegui pegar o fogo dos caras ali. Aí, pegou fogo. Quando tu vai fazer live de Minecraft? Amanhã. É mesmo? Alô? Não vou, né? Tá tentando pegar fogo, dá tempo de você subir, vai lá. Vocês ganham da galera que tá aí, né? Por favor. Só chegando no portão, hein, Ori. Ari, te vivaço. Esse catapulto não chegou nunca. Chegaram no momento certo, tenho certeza. O fogo se espalha no assentamento, Romano. Como é que tá o pau comendo aqui na muralha? Na chuva. Jogo, câmera, por favor. Aí, agora sim. Opa! Eu vi isso aí. Uhum. Tá sendo atacado ali. Não, o portão foi destruído. Já? Foi. O que você atacou aqui? Uhum. Caramba! Vai. Com a torre queimando a chuva, não é que é impossível de queimar, Matheus, mas é mais difícil. Próprio jogo faz aqui. Ih, minha torre tá de pé aqui ainda. Tenho certeza que o maluco falou potato aqui. Entrei no recinto, hein? Vai pegar um arqueiro desprevenido, ó. Plau. Você consegue andar nessa água aí? Achei que não dava, não. É, eu tô tentando avançar aqui um pouco, né? Então dá pra destruir a muralha aí, a gente tá quase, na verdade. Você tá com 91% da muralha aí, tá vendo? Aham. 83, na verdade, né? Ah não, a do lado tá 92, boa. Esses catapultos são mais vesgos que não sei o que é. Cara, só se vocês quiserem tirar a time. Será que eles não alcançam ali? É, não sei. Ah, alcançaram. Nossa! Já manda a infantaria explodindo ali. Ah, manda aí aqui. Um monte de lanceiro pra entrar. A gente vai molhar o pezinho. Virou que essa água não dava pra pisar. Opa, acertei a torre deles. É legal que a catapulta ela acerta tudo menos o que ela tem que acertar, né? É, você tem que mirar o que você não quer que ela acerte pra ela acertar, velho. Exato. Talvez seja por causa da distância também, vou tentar avançar um pouco mais ela. Olha lá, fogo. Bum! Quase! É, aqui eu não vou acertar ninguém com essas com esses crossbow na real. Uma pedrinha na muralha, vai gente.
Aí. Opa, acertei. 19%, 57. Ah, pegou nos 19, velho. Relaxa, agora vai, agora vai. A batalha na muralha lá das torres tá correndo muito bem até. Na medida do possível. Olha o Helion perdendo todos os besteiros, sim. Eu vou recuar eles, que aqui não tá dando boa mesmo. A torre vai pegar fogo lá, mas eu tô subindo, foda-se. The enemy settlement burns! Aí, desfileado, 100%. Boa. Demorou, mas foi. Sim. É agora que chegaram as catapultas, hein? Caraca, mas foi uma pedra ali que foi insta queimação na casa. Aham, eu vi também. Ativa a Paiko com vocês. Caralho. Você entra em modo, tem como entrar em modo sim, é insert aqui, ó. Ui! E avança esse cara aqui, vamos lá, bonito. Pike menos avançando. Errei. Tô vendo caindo tudo aqui as torres. Quase. Essa seta aqui ela não é muito boa não. Minha torre. Ó, você viu que eu acertei bem no meio dela, né? Minha torre vai cair lá do outro lado, cheio de gente dentro, você queria ver? Tá chegando em 100%, 70. A torre? É, a torre da esquerda, tá subindo mais gente, tá dando fire damage já 100%. 84. Chegando. Vai cair toda essa galera que tá aí dentro. Ou você queimado vivo, na verdade. Nossa! Muito bom, velho. Até que saiu bom a galera vivo. Estou surpreso. Ih, rapaz, eu tô com medo de acertar você ali, ó. Nossa, acertei no portão ali onde eu tô brigando. Essa torre aqui nunca vai ser destruída, eu acho. É mais rápido avançar e conquistar ela. Essa siege tá sendo um desastre, tá nada, cara. Não, porque a gente tá ganhando na muralha das torres, estamos ganhando no portão. Para de mirar nas torres, mirar nas unidades inimigas. Eu tô levando alguns aqui pra atirar aqui, ó, nessa bolinha. É que eles andam muito devagarzinho. E eu vou continuar assim, porque isso daqui dá um dano, velho. Isso daqui é chato, dá um daninho chato essa torre. Essa torre upada aqui. Você já pode dar a volta lá, que aqui você não consegue fazer nada, velho. Cavalaria. Vem pra cá. Vocês vão aqui pelo portão mesmo. Ajudar os pikemen. Tem que acertar pra pegar fogo, né? Não acerto nem por uma carniça. Só não destrói o hipódromo que é da hora, hein? Então. Foi a briga de pai que tá lá no portão? Uhum. Tá, eu vou deixar as catapultas brincarem aqui. E vou avançar com esses. Vou avançar com um pouco dessas minhas tropas aqui que estão com mais vida.
Enquanto isso, a gente vai tacando fogo na cidade, não tem problema não. Olha lá, olha como vai os fogos Friendly Fire. Porra, acertei em cheio ali aqui no. Os maluquinhos. Os foguetes de Putin, sim. Passa ninguém esse portão, não, gente. Ih, né? Friendly Fire. Nossa, quase fiz caquinha ali, hein? Acertou ali o meio da muralha. Uhum. Olha os cavalos tudo na água ali, ó. Sim, tô tentando mandar eles pra passar ali pelo meio. Tá quase cedendo a infantaria. Caralho, velho, esse povo tá brigando na muralha ainda do Zé. Não precisa. Tá pegando fogo tudo aqui já. Olha o bonde vindo na ponte, velho. Uhum, eu vi. Cê do Pike, mano. Louco, a galera chegou com preparada. É muita gente, velho. Tá bonito. Não dá pra dizer que não, velho. Se tivesse 60 FPS, seria maravilhoso, mas aí... Ih, pegou fogo. Vai pegar fogo no bagulhão lá no Iporu. Ah, não, Eury. Os cavalinhos da hora lá. Não. Acho que eu vou mandar minhas catapultas para atacar, velho. É, pega uma de lá atrás, sei lá, das que tá mais longe. Passou um ciscando. Passou um ciscando. Você não consegue avançar nessa no portão aí, não? Tô terminando de matar essa unidade de espadachim que tá vindo aqui. Você tá jogando contra AI ou contra player? Contra inteligência artificial, né? Artificial. O que foi? Perguntaram se eu tô jogando contra AI ou contra player. Covarde, o cara me chamou de covarde quando eu tô jogando contra IA. Ah, agora pronto. É. Jogar contra player. Ah, cara. Eu não quero ganhar de você nesse jogo também. Ui, acertei bem a pontinha deles lá, ó. Porra, foi encher ali, hein? As cavalaria vindo lá no meu spike, mano. A cavalaria vindo atrás, fundo da estrada, né? Vem cá, trocar ideia. Ih, eles vêm mesmo, velho. Toma ele. Né, Fortune? Jogar contra a player que é covardia no tutorial. Essa máquina roubalheira. Aparentemente eu perdi, mas minha catapulta lá do outro lado acertou a muralha que tava a galera brigando e boa parte deles correu. Você já não tem habilidade pra ajudar os besteiros? Não, não tem, cara. Não tem. Avançando. O fogo tá caindo ainda, não sei aonde, mas tá caindo. Medo. Relaxa, vai tá tudo certo. Cara, você não conseguiu invadir aí? Aonde?
Na muralha? Falta uma fatalidade. Não, sim. Não, tu falou na muralha do Siege. Ah, galera, tá brigando, tava cheio de infantaria, velho. Agora é saída. Eu só tô com catapulta. Só tô com catapulta, Léo. Catapulta e besta. Coisas. Não tenho muito o que fazer aqui, não. Fazendo coitado do Zang lutar 2v1, sim. O Hell está ajudando os efeitos cinematográficos de catapulta. Eu sou o cara que filma. Nossa, pegou um tiro ali agora. Tacou fogo na construção, acertou o canto da unidade de cavalaria deles. Tem um portão que tá destruído aqui, ó. Já quebrou outro lugar. Uhum. Já passei ali, já deu. Os onagers do Hell estão errando tudo. Eles erram muito. Cara, eu mandei meus besteiros eles subirem a muralha, eles não sobem a muralha. Por quê? É que não é tão fácil colocar eles pra tirar pra parte de dentro igual é normal, né? Infelizmente. Se eu tô e caindo, parece que é um trovão. Bom. Por aqui, ó. Ou por aqui, ó. Olha, desse tá passando mal ali. Era pra dar pra subir por aqui, ó. Caindo fogo ainda, cara. Meu Jesus amado. É bonito demais. Olha a tua lado, nossa, mais esse... tirar. Esses fogos foram longe, hein. Pegaram na prefeitura deles lá, ó. Lá no fundo. Boa, porque eu nem vou usar esse prédio mesmo. Você não consegue avançar de alguma forma nesse maluquinho aqui, ó. Ah não, ele já tá... Esse aqui, ó. Qual? Lá no portão. É, eu tô avançando nele. Ó meus besteiros passando do lado dele. Porque o único caminho que tem é esse meio aqui. É. Só ele dava a volta com a cavalaria. Puxa, essa infantaria ali do outro lado vai morrer, pastor. Aí seguimos o Stream Forge. Tem cropa deles ainda, hein? Tem. Malditos romanos. Olha o trovão. A torre caindo. Atenção. Thor! Nossa, é fogo no parquinho nos aliados. Eita cacete. Nossa, acertei um maluco aqui no... Sim, exato. Cara, tinha que destruir esse bagulho aqui na real. Que isso daqui tava acabando comigo, hein. Eu não tenho como mandar tropa pra lá, Léo. Não dá pra mandar tropa pra lá. Não consigo. Noco, noco. Ixi.
É só mandar, velho. Não tem como ir pra lá. Vamos ver se conseguiria pegar o portão do outro lado pra fazer um double door. Se atirar em alguém, tem um pike lá na esquerda deles. O jogo tá tão travado. É muita gente. Que o mano fa... É muita aqui? Gente. Tem 9. Mano, tem 9.800 aqui. Como é que você sabe? Coloca o mouse em cima na reguinha de poder. Nossa, sim. Porque é cargas d'água é aqui. PC pra rodar esse jogo é 60 FPS. Nossa. Cê é louco. Aí, vai rolar Double Thor, hein? Thor abençoe esta batalha, por favor. Atenção. 3, 2, 1. Ainda não, calma. 3, 2, 1. Agora vai. Thor! Vitor! Tô destruindo essa merda aqui. 62%. 82%. Pronto, resolvido o problema. Mandei todo mundo atacar essa merda, essa torre. Tô sem. Sem munição já. Eu confio em vocês, pessoas. Nossa, olha esse maluco aqui. Jesus amado. Tem uma galera lá no portão só atacando flash até acabar a munição deles, porque não vou alcançar eles nunca. Fazendo parede de escudo. É, eu consegui invadir aqui um pouco a muralha. Tô atacando aqueles spikes que estão lá em cima, tá vendo? Boa. Mas não pega, cara, 120 ainda. Matei dois. Ah, quando eles virar pra bater na gente aqui, você vai pegar ele de lado, você mata bastante. Tô matando cavalo. Cavalo? Cavalo. A munição 92. A munição vai ter fim no soco. 92 ainda. Cara, essa Forge Tower não. Essas catapultas são muito fraquinhas. Pronto, morreu. Porra. E Lubito, beleza? Olha os malucos morrendo aqui, ó. Só de andar esse spike aqui, ó. Os crossbow ali em cima só. Lembra os spikes estão avançando. Só cutuca agora, dos dois lados. Uhum. Quem cutucar mais ganha. Cutuca de cima e cutuca de baixo, cara. Nossa, ajuda demais pegar de lateralzinho assim, né? Também tem dois exércitos ali em cima de crossbow. É, eu dou uns friendly fire que eu vi aqui agora morrendo vendo, do teu. Cara, meio vesgo aí. Você viu, né? Atirando de lança, qual deles? Qualquer um aqui do outro lado. É.
Eu tenho até uns arqueiros dentro aí do teu bolo também. Um V1, Helrin versus Zang, quando? Eu sou ruim, cara. Se eu jogar isso aqui, um V1 contra o Zang, eu tô lascado. Joga pra me divertir, né? Vou mostrar que eu sou bom. Isso aí, boa. Glória a Deus. Tá, tem a cavalaria do general deles ali, tá vendo? Sim, eu deixei os pais com o Nesker, no caso ele venha brincar. Um V1, eu contra o Zang, quando? Ih! Tá, pode avançar os spike da esquerdinha ali. Peraí. O general dele me dá uma, né? Então, eu tô indo com umas tropas pra ali já, uns besteiros pra ver se ele avança ou não avança. Tem mais alguma coisa pra botar fogo? Já botou fogo tanta coisa. Ah, eu só deixei as catapulta brincar só. Pô, a galera resistiu bravamente do outro lado lá, velho. Uma shield wall. Os arqueiros de munição full. Já estão sem munição lá. Sim. Só tancando no escudo, velho. E tudo pegando fogo. As casas ali já tá tudo fodido já. Fala pro Zang que se ele comprar o Total War Atila pra mim, eu ganho dele num V1. Ué. Vixe, pronto, só tem que comprar o jogo, né? Eu não jogo multiplayer, cara, eu jogo só campanha. Boa. É divertido. As batalhas da campanha, elas têm um propósito pra estar acontecendo. O multiplayer é só lutar por lutar. Aí é sem graça pra mim. Coloca aí pra gente o que que é isso, Levi. Queria ter participado de ROI 4 Internacional. Se tivesse ROI 4 na Steam. Ué, mas tem ROI 4 na Steam. Ah, se você tivesse ROI 4 na Steam. É aí. Calmamente os pais que estão general dele. Beat do russomano. Cara, vocês têm umas. Um humor muito peculiar, velho. O meu aí. Cara, eu não sei, só sei que eu tô atirando neles, provavelmente eu tô matando mais tropa tudo follow, que deles. Muito provavelmente eu tô matando mais tropa tudo que deles ali. Mas o importante é participar, né? Não importa se você tá. Leroy, você não tá fazendo nada. Jackets. Boa. Põe Defense of Moscow. Cara, o que vocês estão falando? Eu tenho muito medo de vocês, cara. E não é meme. Não é meme. Acabando, o general hein? Deles tá morrendo pra caramba ali, ó. Ah, eu tô com. Não tá vendo os pais que vai chegando ainda ali. Não chegaram. Se chegaram vai ter uma surpresa. Só que eu tô. Faço umas flechas falhadas às vezes. Nossa, os pikemen chegaram, hein? Até a gente só bagagem de Moscou que te falaram é uma música. O Matheus falou aqui, a última música de Sabaton. Ou como eu chamo aqui, Sabadaço. Sabadaço. Ué, Harry, pede pro Zang comprar o Total War Atila aí pra mim. É que ele mandou o contrário. Peço, Zang, compre aí. É que ele pediu pra você comprar pra ele. Não, ó. Ele falou, pede pro Zang comprar o Total War Atila pra mim. Ah, tá. Aí olha o meu chat. Conhece o Zang, pede pro Helrin comprar o Total War Atila pra mim. Sabe o que ele merece, na verdade? Deixa eu dar um buzzinho aqui de 5 minutinhos nele pra ele pensar na vida dele. Pronto. Resolvido. Bom, a gente pediu, né? Não quer dizer que vai acontecer, mas... Purge.
Se você quiser falar comigo, Léo, é só lá pelo chat do Zang agora. Enquanto fui banido por 5 minutos lá. Posso Zang. Cara, não precisa. Ah, pera, pode banir, não precisa banir não, que isso? Deixa o cara aí, velho. É. Vold Spector, ô louco. Ô Lubito, eu tenho muito medo dos meus seguidores, cara, muito medo. Essa cidade é muito grande, velho. Muito, é muito gigantesca, muito, né, cara? Muito, muito gigantescamente grande, velho. Você tá doido. Imagina fazer um PVP aqui nessa cidade, meu, velho. Tem que ser PVP de 20 mil no mínimo, velho. Pra ter graça, velho. Pô, mas o nível de detalhe é muito massa, cara. Olha os aquedutos. Isso aqui é o Senado, né, que eles falam. Senate, sei lá. Agora que a cavalaria tá livre pra ficar. Aguarda o palácio. Acabou. Velho, é muito grande mesmo, cara. Foi isso que ela disse. Tá, cadê o arqueiro que ainda não desistiu? Sempre é um arqueiro. Eu tava usando com meus arqueiros lá pro Senado. Ali, o famoso ali, ó. Sempre um arqueiro, né, velho? Incrível. Vou mandar meu general já que ele não faz nada. É supressão no Erradurar pra sempre. Claro que vai, cara. Uf. Você tá louco. Quer fazer de novo, Zang? Eu acho que não ficou boa a tomada. É, acho que tem que fazer uns take melhor de câmera aí. Vai chamar a Tatiana, Lubito. A Tatiana pode vir aqui, eu não tenho medo de mulher não, cara. Tenho medo da mulher não, eu que mando. Com certeza. Só me lembra do David Jones falando: "Você teme a morte, Jack Sparrow?" Quando você fala isso. Saquear, 3.800. Vou deixar pra você, hein, Oren. Vai deixar Roma pra mim? Eu vou, velho. Você pegou a cidade de cima ali, falei, quer deixar? Eu vou bombas, devastar hein? Roma. Faça o que quiser com ela. E aí, pessoal, o que eu faço com Roma? O trabalho aqui está feito. Mas você não fez nada, exatamente. Exatamente. Nossa, Sanitation menos 5 aqui. Ah, Sanitation de Roma é uma bosta. Não, eu tô falando de Narbo mesmo. Ah. Aqui não vai dar pra recrutar as coisas que eu preciso, tem que melhorar ainda. Ô, porra, deixa eu colocar aqui o bagulho que o Phelps mandou. Beleza, ganhei um negócio de saneamento para todas as cidades agora. Já dá uma ajuda. Puxa. Ah, ele feriu minha outra sacerdotisa, velho. Que maldito. Pronto. Tá, melhorando bastante pro level 3 ali, Viruno. E Augusto indo pro level 2. Vou ganhar mais guarnição. Aqui pode colocar o pasto para dar mais dinheiro. E vou subir de level no exército. Coloca aqui. Na verdade. Cara, o que é isso, mano? Essa cara do Zang é quando o cérebro dele desliga aí, o Matheus falou aqui. Bananana. Eu não tenho insônia não, Matheus. Eu durmo muito fácil, na verdade. Felizmente, não sofro desse mal. Mas até que hoje eu tô de boa, até, velho. Normalmente eu tô muito mais sono que isso.
É crime. Não aguento, cara, não aguento. Desculpa, eu tentei. E aí, Léo, beleza? Voltou. Voltou. Mas o que é isso? Eu tava dançando um funkzera aqui, cara. Voltei ouvindo funk, sim. Manda lá, Levi. Manda lá que ele vai gostar desse funk aí. Se duvidar, ele já até escutou. Ele não vai conseguir mandar link aqui. Acho que eu consigo, porém. You have no power here. A bicho do céu, eu já vi essa merda, mano. Cara, eu Assim. perdi um general onde? Você perdeu, general? Diz aqui que sim. Lobito, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Você mandou seu general dar dash muito louco na batalha, velho? Não. Será que ele morreu de causas Natural naturais? causa É, isso. é isso. Morreu de Sim, causas mano. naturais. Harry, quem é esse atrás de tu? Cara, eu não sei, velho. Sempre tem um cara aí atrás de mim nas lives. Compra o Ronaldinho Soccer 94 pra mim, Zang. Não, porque esse jogo aí ele é tão caro, velho. Porque ele é um clássico. Ronaldinho Soccer. Aqui também tem. Tinha o fantasma do pôster. Agora não tem mais pôster, então acho que não tem nada. Tá, aqui eu tenho duas indústrias. Por que eu tenho duas indústrias aqui? Eu acho que o fantasma do pôster que tinha aqui na minha casa, inclusive, ele tá vivendo na geladeira agora. Porque eu já, segundo dia que eu acordei, 4 da manhã com a geladeira pitando, velho. Fiquei puto. O que você acha disso, Helen? Do quê? Acordar de madrugada com a geladeira pitando, que a porta tá aberta, sendo que ninguém abriu. Cara, obviamente são aliens, né? Aliens. I'm not saying that it's aliens, but it's aliens. Exato. É, fazer uma fasmofobia na vida real. Então, deixa quieto essa parada de fazer uma fobia da vida real aí, cara. Da hora, pô. Tô de boa, tô de boa, tô de boa. Harry, pega a Roma, não Cara, esquece. e eu vou trocar isso aqui pra phishing. Ai, como é bom ver Roma tudo cheio de fumaça. Nossa, o Squealer aqui tá horrível também. Fazer um stores aqui. A Jax. A gente tem que converter a Jax também. Por que a geladeira tava apitando? Ué, porque quando você deixa a porta aberta, ela apita. É, tem modelos que apita quando não fica. Mas modelo mais novinho, né? Porra! Eu tenho que atacar de novo ele aqui. Ah, mas tá Em fácil Roma. agora, né? Ah, eu vou dar auto-resolve. Uma maratona pra atravessar a cidade. Geladeira de rico? Claro que não, cara. Pior que nem é tão caro, não, velho. Não é tão caro. E aí, Volve, beleza? Nem perdi muita gente, não. Vou tomar Roma, então, né? Queria, balburguês, queria. Eu não sou nada, né? Meus pais. Tá, eu tenho que deixar minhas tropas aqui um pouco na região, porque essa região aqui vai ser osso agora, hein? Nossa, eu fiz um super avanço nas terras aqui deles, né? Fala, Levi. Mas aí, olha, pegou Roma. Objetivo traçado. Sim. E somos Roma vizinhos agora. caiu. Esse é um dos nossos objetivos, né? A gente derrubando o Western. O Western acho que é GG, né? Vai demorar um pouquinho. Tem a Espanha, Portugal, o resto da bota. É, eu vou pegar caralhos aqui agora. Eu vou tentar, na verdade. Aqui eu vou ter que construir
torre, né? Medium Siege Tower, 3 turnos, cara, pra fazer uma. É. Se fosse destacado pelo porto, ainda precisava. Sim. Vou deixar 3 turnos ali. Tô pegando caralhos. Ai. Nossa, que eu não tenho nem tradição nesse exército, cara. Um exército totalmente novo, inexperiente. Quero pegar isso aqui, ó. Mano, até os Hunos cansaram de saquear minhas terras em cima. Eles falaram, cara, não vale a pena. Ah, cansou. Ah, chega, né? Tá bom já. Vamos colocar aqui uns malucos que dê mais... Fatiga não... Tax rate, public order. Legal isso aqui, hein? Usa decimate, isso faz você ganhar o jogo, deve ser. Deve ser. Na verdade, quando você ganhar o jogo, clicar aqui embaixo no negócio aqui. Aí você vem em Sumari e clica em Start Migration. Aí ganha o jogo. Ganha. Sério? Uhum. É muito bom ver os seus FPS morrendo com todas as suas cidades sendo devastadas ao mesmo tempo. Tô upando aqui umas coisas que eu tinha que upar. Se apertar, eu tinha ficado com esse filho profissional no jogo. Sim, também tem isso essa. Isso aí é clássica, velho, pra caralho. Isso daí é velhíssima, né? Aí acho que nem meu eu jovem caía. Eu acho que eu nunca caí nisso. Beleza, aqui eu vou até colocar pra ele ficar em Fortify. Pra ganhar um pouco mais de vida. Qual que é a... o bagulho de Roma? Nápoles ali embaixo também. Tinha que catar ela. Aí o resto pra baixo dá pra ir devastando, né? Dá. E a gente ajuda o Jutz. E GG, eu acho. Dá pra liberar alguma facção ali embaixo, provavelmente. Se bem que a África já foi liberada. A África foi liberada? Foi, tanto que ela tá fugindo de atacar lá em cima, lembra? Burdigala. Ah, ele foi pra cima com a tropa dele. Isso pode ser um problema. Acho que não, cara. Ele tem pouca tropa ali. Tem 6 unidades só. Mas na dúvida eu vou montar uma outra frota lá em cima. Pobre França, cheio de revolta, assim. Ok... Você vem pra cá, pela aguinha aqui mais rápido. Eu vi que você vai jogar, Léo. Vai lá treinar pra perder pra mim. Mandou pro Zang, boa. Olha o PV, PV do Discord, você diz? Auto-resolve battle. Vou repor aqui que o negócio tá doido. É bom. É tipo isso mesmo. É bom. Acho que eu vou ter que aumentar a produção de comida aqui. Faça esse aqui, level 3. E esse aqui, do gado. Na verdade, faz isso aqui. Aumentar mais 20. E saneamento. Beleza. Depois desse turno aqui eu vou salvar, acho, hein? Vai vazar? Acho que vou jogar um pouquinho de Darkest antes de dormir. Beleza, vamos deixar pra próxima. Então amanhã eu não faço live, só volto na quarta-feira aí. Fiz o build level aqui. Você tá viciado no Darkest Dungeon, né? Não. Não, jogou hoje o dia inteiro. Fake eu news. Eu fumo há 30 anos. Fake e não news. Tô nunca e joguei esse jogo. Primeira vez que eu vou jogar. Deve ser.
Eu tenho algumas horas de Darkest Dungeon já, hein? Tem que zerar, olha, aproveita, vamos. Não. Quem zerar primeiro paga, ganha uma copa do outro. Uma coca? É. Não, cara. Eu não aguento. A coca? Sim, 2 litros de coca, eu não tomo Não, é refri. latinha, pode ser latinha. Bom, não aguento também. Então, hamburgão. Porra, hamburgão é massa. Nossa, me deu Quem fome, cara. zerar primeiro paga um hamburgão pro outro. Ah, velho, não, você já tá viciadão já, cara. Oxê, você jogou muito mais que eu, velho. Nossa, o Ifrit falou que eu não tenho garro suficiente. Caramba, Ifrit. O Aí, que eu ó, te aí fiz, eu tô cara? jogando com mods, hein? Que eu te fiz, cara? Sim, eu sei que eu falei o contrário, Matheus. Eu falei que quem ganha vai pagar um hambúrguer pro outro. Mas é essa a intenção, porque tem mais certo que eu. Então ele vai ganhar primeiro e ele vai pagar pra mim, entendeu? Não, eu tenho mais tempo que você, mas não significa que eu sou melhor do que você. Claro que Eu você é. confio no seu potencial. Cadê os malucos da África? Estão ali parados ainda. Vocês são loucos, velho. Itália. Itália vai ter um monte de revolta na Vocês estão Itália. morrendo para águas profundas. Sim. Salvar o jogo aqui então. Salve. Copy Zanjão. Nós conseguimos jogar, sabe quantos turnos? 10 Quantos? turnos. É, tá bom. Tá Só a ótimo. batalha de Roma já foi meia hora. 21 minutos na Batalha de Roma. Osso, né, cara? De fato, tem muito osso lá agora pra você limpar. Nossa, tem uns rebeldes lá em cima que estão me raidando, lá perto do Lugdunum. Ainda bem que tem uma cropa lá. Vou lá bater neles depois. Isso aí, Zang. Zang, Você valeu aí pelo salvou? jogo, Você velho. desapareceu? Salvei aqui, ó. Vou salvar de novo.